Oi, pessoal! Hoje vamos fazer uma receita de bolachas do amor para levar na escola. Misturamos tudo e agora vamos amassar, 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 amassar. Dá vontade de comer, ó. Pode até fazer furos, olha. Espiche essa massa, que nem massa de modelar. Vamos fazer os biscoitos. Oh! Olha como que ficou. Pessoal, hoje a gente fez uma experiência com corante. Olha como que ficou. Depois a gente mostra o resultado. E a gente mostra como que ficou.